chorar um bocadinho. Ai! Olá! Ai! Já estamos na hora dos monstros, não é? Bem, vamos lá ver então qual é que é a história de hoje. Ai. O monstro de hoje é o Risonhos, o monstro dos ataques de riso. Esta história foi criada pelos meninos do 2º B da Escola Básica número 1 de Torres Vedras. Era uma vez um monstro risonhos que se escondia nos cantos da sala, principalmente nas salas de aula. Quando vê um aluno fora do lugar, em pé, a passear pela sala, ataca-o e fala o rir sem parar. No meio da confusão, o risonhos aproveita para atacar mais alguns meninos. Para não ser descoberto, o risonhos volta para o seu cantinho até decidir fazer uma partida e atacar o professor. Perdidos de riso, o professor e a turma ficam tão descontrolados que o coordenador da escola tem de lá ir ver o que se passa naquela sala tão barulhenta. Nem imagino. Salvos do risonhos, descobrem então a solução para estes ataques. Convidam o risonhos a ir morar para o recreio e assim todos juntos podem rir e divertir-se durante os intervalos. Faço ideia aquela sala. Imaginaram risonhos? Estes meninos imaginaram-no assim como vão ver agora. Pois é. Ai. Já estou a pensar na próxima piada, calma, já aí vou. Espero que tenham gostado da história e então até à próxima. Tu agora vais levar um ataque de cócegas.